Ontem à tarde, equipes do Corpo de Bombeiros de Goiás e Minas Gerais encontraram o corpo do professor da USP de Ribeirão, Leonardo Guimarães Garcia. Ele estava morto dentro do carro, caído numa vala na BR-153. Leonardo, tinha 47 anos, estava desaparecido desde o último dia 16, quando saiu de Anápolis, em Goiás, em direção a Ribeirão Preto. O veículo teria invadido a contramão da rodovia e saído da pista. A USP de Ribeirão emitiu um comunicado lamentando a morte do professor.